começar aqui, vamos já preparar o drone, né? Para nós fazer as nossas funções. Eu já vou preparar aqui os protetores de hélice, né? A gente vai usar os protetores de hélice. Ó, tá aqui o drone. Retirar aqui o protetor do gimbal, verificar se as duas baterias estão ok. O cartão de memória, a proteção dos motores, encaixar as hélices que nós vamos utilizar. Seria esta. Por segurança, a gente vai utilizar essa ferramenta para a gente apertar a hélice. Ó, apertamos. Não apertar muito também, para não ter perigo de quebrar, né? Apertar. Aqui, ó, já para transportar, eu já vou levar os protetores encaixados aqui. Esses protetores, eles são ideais para a gente estar fazendo voo indoor, que são aqueles voos dentro de ambiente, onde tem muitas pessoas também, ou muitos obstáculos, onde ele ajuda a proteger se chegar a bater em algum lugar. Então agora o controle, verificar a bateria dele, como é que tá. Ó, tá com 3 piques aqui, vai dar para fazer os voos. Lá, tá aqui ó, o celular. Para mim ter uma melhor visão ali, eu vou fazer o meu voo aqui com o tablet. E aí pessoal, mais uma vez aqui o Wesley Correia Leal. Eu vim aqui mostrar pra vocês como que foi a última vez que eu fui insistir aqui os voos do meu drone. Vocês podem ver aqui, ó, eu preparei tudo certinho, levantei voo no fundo do quintal lá da casa da minha avó. E olha só a estabilidade dele, não tinha estabilidade nenhuma para poder voar. Mesmo assim, eu preferi insistir, porque eu queria fazer o voo. Eu viajei horas e horas e queria fazer esse voo lá para poder trazer para estar publicando no canal. Mas o drone voava por conta própria. Então eu tentei aqui, ó, inclusive esse voo sem fazer a calibração, mas tá aí o resultado, ó, para vocês poderem ver, ó, ele vai por conta dele e capota. Aí eu fui fazer uma segunda tentativa e eu falei assim, não, deixa eu ver aqui que ele tem que voar. Ele foi feito para voar e vai voar. Então eu levantei ele novamente a uma certa altura e tentei levar ele mais pro lado de lá para eu poder levantar ele mesmo para ver até onde ele ia. Mas ele não estava obedecendo mesmo o controle. Ele não parava de jeito nenhum. Foi na hora que eu pousei novamente e fui para a minha terceira tentativa. Então eu levei ele aqui, quando eu liguei, né, logo de cara, ele já começou a desembestar, como vocês estão vendo aí. E eu não sabia para que lado ele ia. E tentando empurrar, girar para um lado, ele veio para cima de mim de uma certa forma e bateu, né, onde ele saiu capotando, travando os motores. E com muita insistência eu fui lá, destombei e falei assim, eu vou tentar de novo. Não vou parar não, eu vou insistir com ele e vou fazer esse voo, eu preciso dessas imagens. Eu sabia o risco que eu estaria correndo com ele, né, de estragar o equipamento. Eu falei, não, eu vou tentar de novo. Aí, ó, fui fazer mais outra tentativa. Eu liguei novamente, de novo, ele não parava quieto, ele ia para um lado e para o outro, ó. E isso tava tudo calibradinho, o EMU dele tava tudo certinho, ó, como que ele tava saindo. E quem vê os vídeos anteriores, vê aí, ó, do tempo que eu sou acostumado a fazer os voos e a forma de que ele saiu desembestado aí. Aí de vez em quando eu ainda conseguia manter um pouquinho o controle. Eu falei, não, vou começar do início, do zero. Então pelo aplicativo da DJI Go eu falei, agora eu vou fazer do zero e vamos ver o que vai dar. Eu vou fazer aqui a calibração, né, da aeronave. Pode ver que eu fiz a calibração dele normal. Pronto, agora eu vou ligar os motores, vamos lá, né? Isso. Ó, eu vou levar ele uma certa distância, então vamos ver como é que tá, né, a função dele. Pera aí, eu vou chegar aqui a função dele aqui. Eu dei um check-up aí no aplicativo, ó, como vocês podem ver.
tune to home dele, né? Caso ele perca sinal, para ele poder retornar para cá. Se ele perdeu, eu quero que ele retorne, né, para cá. Só tá tendo muito vento aqui, mas nós vamos tentar fazer função. Aqui, né? Eu vou querer que ele volte a 20 metros, que é a altura mínima, para ele poder retornar para esse ponto de partida ali, onde eu foquei ele. Então aqui é o ponto, né, que ele para voltar eu tenho aqui, ó, essa setinha, né, que mostra o ponto para ele voltar para cá e o ponto para ele voltar Então vamos ver lá. Eu vou ligar os motores. E eu vou levar ele aqui uma distância, né? Vamos ver aqui até onde ele vai aqui. Ó, eu tô aqui a 24 metros. Agora eu vou pedir para que ele retorne, né, para o ponto de partida. Eu vou acionar. Aí, ó, acionei. Vamos ver se ele vai subir 20 metros de altura e se ele vai voltar para o mesmo lugar de que ele retornou, né? Então vamos lá, ele tá vindo. Ó, ele tá girando, não sei se dá pra ver direitinho. Ó, tá parando aqui em cima de nós. Tá acima da gente, tem umas árvores aqui. Mas ele tá vindo. Vamos ver se ele vai acertar o local dele, ó. E o controle, eu não tô mexendo no controle. Vamos ver, ó. Tá vindo. Tá vindo? Ó, eu vou checar. Pois é, foi muita insistência e eu tentei, eu queria trazer essas imagens aí, arrisquei o drone. Então vocês podem ver que ele desembestava para um lado, desembestava para o outro. Quando eu pensava que ele estava vindo para a direita, ele já estava rodeando do outro lado para a esquerda. Ela é uma função muito segura, porque é do drone. Eu vou para frente. Então eu vou levar ele lá até. E eu queria levantar e ele não vai, e eu insisti, ó, pode fazer o meu voo. Pois é, pessoal, é isso aí, foi muitas cacetadas mesmo, eu comprometi o equipamento, mas tá aí as imagens para vocês verem make off aí, e o que aconteceu aí com o Phantom 3, né, Advance. Pode ver que eu dei uma parada nos vídeos aí, mas eu vou estar reiniciando os vídeos aí agora de Phantom 3 Profession para vocês aí. Vamos fazer umas instruções, um voo bem legal para vocês aí, conto com vocês, valeu galera.